Jefferson chegou, bateu cruzado! Que defesa do goleiro Jefferson! Bateu com a sua classificação para as semifinais diante do todo poderoso Botafogo. E lá vem chegando a equipe do Sport. Pela ponta esquerda vem descendo com o Wanderson, sempre ele com perigo. Fez o lançamento na grande área, vai passando por todo mundo. Vai se perdendo ali na linha de cobrança. É o camisa meia dúzia que é Wanderson. Ele vem da esquerda para a direita. Ele faz o lançamento, Jefferson de Souza afasta o perigo para a equipe do Sport. Esquerda com o Wanderson, novamente outro cruzamento para João Boy, pintou, bateu pressado. E a harmonia prevaleça até a vinda dele pra casa. É, e lá vem chegando o Sport pela esquerda com o Wanderson, sempre com ele. Ali o Ranieri afastou na categoria, saiu jogando ali de cabeça. Feito o foca da equipe do Cruzeiro. O Sport já vem descendo com o Wanderson. O lançamento na grande área afasta o perigo à defesa do Lani. Está de fora. O que ele fez com o Nacional hoje, praticamente, o Nacional deu um banho pra cima do Sport na armadilha lá na. E lá vem chegando o Sport com o Wanderson, sassaricou pra lá, pra cá, ainda com ele na marcação do Jaildo, ainda o Wanderson com ela. Olha, no momento em que os torcedores do Sport começam a deixar o estádio... Joga na frente ali para o camisa de número 11, que era o Jairo. Ainda Curuca por baixo. O Wanderson chegou. Definição de quem avança para a terceira fase da Copinha esta temporada.
Johnny mais atrás. Esse é José Aldo. Deu de graça ali pro Wanderson. Ele arma a saída para a equipe para... Surgica Reinaldo para tirar. O Léo Passos tentou, na sequência também perdeu, volta então para Wanderson. Vai Maílton para fazer a reposição. Lançamento com força para a área. Wanderson. Na sequência, Johnny. Bate o escanteio, Palmeiras, Ian para a área, o desvio no alto. Palmeiras pede um toque ali, um pênalti. Lançamento para o Ian. Na... We'll be right back.